pessoal, como é que vocês estão? Feliz 2019, hoje é quarta-feira, 2 de janeiro de 2019, quando o ano teria que começar, né? Aí lá na academia me perguntaram: professor, como é que eu começo? Que eu faço? Uma lá na esteira me falou assim: professor, hoje vai ficar só na esteira. O meu treino mais antigo foi bíceps e tríceps, foi o que eu fiz hoje, né? Mas eu poderia ter começado com membros inferiores. Eu poderia ter começado com full body. Aquela que me perguntou: professor, hoje vou ficar só na esteira, pode? Lógico que pode. Comece com o que você gosta. A educação física é cercada de mitos, né? Cara, você tem um ano inteiro pela frente para começar a musculação, nivelar as peças da musculação, nivelar o trabalho de membros inferiores com superiores. Você tem um ano inteiro. É cheio de mito. Tem que começar assim, tem que começar assado. Cheio de mito. Comece com o que você gosta. Eu comecei com esse, poderia ter começado com outro treino, mas resolvi fazer esse. Vou começar bacana, com o que eu gosto. Amanhã vai ser membros inferiores. Pare de dar bola pra mito de Instagram. Tem um cara muito bacana que eu sigo no Instagram, um nutricionista chamado Heitor de Oliveira. Recomendo que sigam ele. Ele postou um estudo, uma análise de um estudo bacana, que fala que o trabalho na bicicleta, um trabalho aeróbico na bicicleta, foi efetivo em reduzir a gordura visceral. Uma gordura danosa que fica dentro, por dentro nas vísceras, por dentro do abdômen. Coisa que antigamente tinha esse negócio: ah, a musculação reduz esse tipo de gordura. Ah, o aeróbio reduz só a gordura subcutânea, não a visceral. Tudo mito. Já foi comprovado que trabalho bacana de atividade física reduz gordura. Enfim, para de se cercar por mito. Tem que ter comprovação científica, tem que ter especialista de nome bacana recomendando a coisa. Do Natal pro Réveillon é normal você comer demais, você ficar inativo. É normal. Para de se punir por coisas normais. Eu fiz isso, todo mundo fez isso, é normal. Sabe o que é normal? Sabe o que é anormal? Não é normal. É se guiar pela mídia de Instagram, pela vida perfeita de Instagram, pela foto photoshopada de Instagram, pelo maquiagem, tudo bonito no perfil de Instagram. Você vai ver nos stories, a pessoa tá tudo esburacada de tanta droga anabolizante. Mundo. Para isso que não é normal, se guiar por essa perfeição que não existe, tá ok? Comece com o que você gosta. Feliz 2019 para todo mundo. Dá um like. Compartilhe. Se inscreve nesse canal. Tamo junto.